Onde ia? Vai tudo? É, tudo? Está tudo aqui? Ainda falta coisa lá embaixo. Bom dia! Bom dia! Como é que é? É tudo baixo? Tudo. Bom dia, Dona Cristina! Bom dia. Tudo bem? Está tudo aí? Ah, tá. É preciso trazer mais alguma coisa lá abaixo? É? É preciso trazer mais alguma coisa lá abaixo? É para levar isso, Cristina? Depois fecha, Cristina. Oh, merda! Esqueci-me de ter... Bom dia! Vou ter isto ali. Não é, este é um repórter. Já vi que sim. Onde é que ponho isto? Bom dia, Sorabel. Está a filmar? Estou. Está claro? Não, filmar o que é que isto é? Castro, espera no peso. Entra no peso ele? Isto, oh, as sandes, onde é que estão? Isto é que é importante, isto é que é importante. Mas diga, não. Estavam por aqui na esquina. Hã? Ah? Não, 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 eu sou a câmara subjetiva. Não leva as amigas, leva a Célia para dar a língua. Ah, vai ser uma língua para ser um banco. Está meio dia em quarto, arranque, não é? É, meio dia em quarto. Pedi um quarto. Olha, a culpa não foi dele. Não, não. Mas quando diz um quarto de hora, não é meia hora. Que é a hora do Sr. António. Não foi. Esta parte não vem? Não foi dele. Não, não, não. Mas da base. Ontem arrematilha lá para tirar ao direto. Eu tinha sido mais cedo que a hora, hein? Matilha uma mantira ao direto. Eu tinha sido na hora. Outro aos árbitros? Já vai preso. Só que eu também estou como ontem, não comi, olha, vou sem comer. Ah, eu comi. Já o que eu disse ao. Tenho que ter o número de telefone de diretores do. Vou filmar o jogo também, sim. Atender a bateria ou o cartão de memória. Não é para fazer. Como é que está tudo? Tudo. Oh. Ah, para ser aqui, e o Coentrão tornou filar o cu. A cerveja está lá ao fundo, olha, a cerveja está lá no outro lado. O primo do Coentrão tornou a voltar a dizer. Tinha tempo de vir até aqui, a Célia. Ah, mas já não é fácil. Não, não é. Eu acho que está pelos...
Porque é isto, porque é tudo bem. Boa tarde. Tens para por quem? O que é tens para com ninguém? Não. Pois. Foi aí, pá. O que é isto? Sou eu, já ele. Ah, pronto. Quando assinei com o seu Abel, disse que ia assumir o barco. A Célia podia vir até aqui, então. Boa tarde. Eu sei que foi o que foi. Você vai pagar a multa. Eu sei que foi o atraso. 5 minutos, 6 minutos. Eu sei que foi o atraso. Nós temos nós direito também, 10 minutos e um quarto de hora. 5 minutos de jogo. O atraso foi com. Mas a rapariga ainda vai fazer um pedido. Feita de cheio no corredor. É, posso. Olá, Célia. Bom dia, bom dia. Coitado. São dois? Faltou o Diniz aqui. O Diniz está vendo. E o Jefferson, não é? Boa tarde. Boa tarde. Oh, os outros. Está ali à frente. Está lá à frente. Ah, está, colado. Está lá. Olha, o Mauro está ali. Chegou. Chegou lá. Esta bandeira? Com uma camisola. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Estamos a falar. Atrasado. Está atrasado. Não, senhor. Não, senhor. Agora estava atrasado. Eu estou a ver no grupo. É. É. Aqui não, não é este, não é este. É um gajo tipo este, mas aí é azul. Isto é o senhor Socorro. Aí é azul, já por cima. É o senhor Socorro aí. É futebol. Está um pouco de futebol, gente. Sim, é aqui. E o pai, é aí à esquerda. E o pai, trocado, é aqui. Bascula! Bascula a equipa toda para a esquerda. Ah, Rui, olha que cabrito, Rui. Já tiraste a pedra daqui, Cotai. Já tiraste a pedra daqui, Cotai. Isto fazia de quando estávamos a dar a volta na Ponta Carpinteira, com o autocarro grande. Olha, no meu campo, caminho da cena. Na Ponta Carpinteira, com o autocarro grande. Digo, que é nada ainda daqui ao Rio. O Freire foi. O Freire foi. Ali? Foi para o outro, é um caminho. Aqui é o aquele é um caminho. Estamos a passar do meio de um quarto para lá do mundo. As pessoas vão passar lá também, não vai dar bem. O campo é muito bom, campo. Olha onde é que pôr a roupa para chegar. É muito bom, campo. É o lugar onde vai chegar. É ali a valência. E esta é a casa do Luís, não? Não, não, a outra lá mais. A outra lá à frente. A outra lá à frente é aquela branca. É aquela branca. Aqui, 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 aqui
Eu hoje não faço nada, só faço de repórter. Já é bom. Ei, Pedro! Estás a, olha! Estás a ficar imortalizado, pá! Está quase. Para baixo foi bem. Estamos a meio para aí, não? A meio, talvez, sim. Só mais um bocadinho. Por causa de uma bola. É bonita a bola. 20 euros. Por 20 euros eu comeu sem se faz. Encontramos, encontramos! Lá ao fundo de tudo! Ao fundo de tudo! Vamos lá! Pessoal, não há muito a dizer, esta merda é ganhar, ganhar ou ganhar, não há outra opção. Vamos lá para dentro ao bonito, hã? Ah, pessoal, vamos lá! Eren! Olá, gente, sou o Leão, sabes que aqui a raça e a vontade. Vamos lá, começa a 1, 2, 3. Não avance, não avance, não avance! Vamos lá, caralho, vamos lá! Bora, caralho! Vamos lá, caralho! Traça lá para dentro, caralho! Vamos lá, caralho. Vamos lá, caralho. Vamos lá, pá. Orgulho nesta merda, pá. Vamos lá, força, campeões, vamos lá. Paulo. Vamos, Jolina, aqui, se vendes. Sou primeiro? Espera aí, vai, Minha primeira. Foi aqui, Jeff. Está bem? Vai. Thank you.
Redes! Atenção, pá! Oi, 7 noites aqui, ó. Este gajo também tem direito a comer, não faz sentido. É um pedido, está a ser o canal. Diz em voz alta. Vamos embora, pá! Foi um gajo que continuou por. Era para dizer que podemos deixar de ficar. Era melhor. Fazia a volta ao país. Espera aí, o chão de aquele gordo que a senhora aqui chamou-lhe muito bem que vocês marcaram o catálogo. Aquele gordo é o presente. O objetivo aqui então é dizer que não há um custo. Não é presente nada. Mas se nós gastamos dinheiro, temos que ter a certeza que não há melhores maneiras de gastar esse dinheiro. Você sabe buscar os presentes. É ter a certeza que o custo do trabalho é dos recursos que nós gastamos. Ah, anda a desfilar, ó, tá. Não, palhaço. Não, foi por causa dos jogadores. Primeiro dão aos jogadores, depois as crianças também. Não, mas maneira de ser o rei de mais em termos de qualidade. Não coloco já vou lá à porta, a janela. É a primeira derrota dos gajos. Em casa. É por isso que eles não venderam a cerveja, bicho. Vamos trabalhar que ela não é honesta, caralho! Ela não é honesta, essa mulher do seu. É o astro lá na frente, o astro é o Éder. O Éder não mora lá, mas nasceu lá. Não, ainda não chegou a esse patamar. Ela vai lá chegar, ela vai lá chegar. Tchau, até amanhã. Tchau, até amanhã. Tchau, até amanhã.
Amanhã. Não, amanhã aqui. Ok, pronto, então é quarta. Tchau. Quarta ou sexta? Quarta ou sexta? Tchau. Obrigada, Célio. Até amanhã. Ai, isto é demorado. Dá-lhe um pontapé. Tens que dizer o teu nome, Célia. Sim, ó. Tchau. Olha, Célia, tchau. Até amanhã. Vamos embora, o outro já só tem a cabeça no cabrito. Morava para o Brau Rui. Rui. É, não é fresco, não é? Fresco, eu vou voltar para o lugar. Vai fazer ótimo. Eu sei onde é que é errado. Ficar aos 90 e a marosca. Antes de ficar aos 90. É, eu já ordei jogo de rote. Ficou aí. Agora vem deixar o carro lá em cima. Está lá em cima no outro cruzamento, cara. É aqui, é aqui. Segunda-feira, se tiveres massagens, tem massagens, não sei o que, não sei o que mais. E agora um gajo arrebenta-se tudo. Espera aí, será que temos que ir ali à garagem? Um gajo arrebenta-se tudo, depois não tem direito a massagem. Minha carta. Gente. E ficava ali um quarto para fresco. Para a festa da Alvarinha, poupava muito dinheiro. Mas depois vamos fazer um parque por baixo, não é? Não, acho que pode ajeitar aquilo, não sei. Claro, se para ali ao mercado e tomar aquele espaço. Vai usar o mercado vai ser novo. Mas... Olha de onde viemos hoje. Vamos lá. Olha a viagem. O lado é para o bombo, para os bombos. Tchau, Brian. Quer uma ajuda, Sr. António? Abre essa porta que é mais cómoda. Por essa grande, ó. Até amanhã, Sr. Bé. Obrigado. Vamos olhar a porta. Se vocês quiserem, se a meter lá dentro, tem que saber a meter a lavada amanhã. Se não, tem um homem lá em baixo que tem que ser lavada. Só espera que não encontre bem as chaves. As chaves ali, dali. Estão aí por trás. Está aí, está aí. Já tirou? Fica a pensar, meu irmão. Para quem é isto, António? Se és o Marco. Marco. Marco, espera aí. Marco. Você é o Cheira a beirinha. Já tinha um pouco de fazer a melhor sobreira. Hã? Fica aí. Assim é mais prático. Ficou. Está aí a da Célia? A saca da Célia está aí, não está? Até está a Cristina aqui. Está. A Cristina está a tirar ainda as coisas dos sacos. Não sei como é que. Como é que vieram duas toalhas separadas? Outra vez, já. É que é preciso pôr a chave ainda da...
da rouparia. Já é quase noite. Só ele ainda se perdia. Ai não. Por quê? Para a água? Não, porque eu não gosto de coisa. Então, eu estava no banco, não era outra. Quando diz nada. Pois, mas bom, aconteceu, não é? Não. Eu gosto de fazer uma vida. Mas é só que ele está enervado, porque o João como é que está a fazer. Não, não. Então, eu disse, tem uma coisa. Cacete, tu disses? Porque ele se enervou com o Carlos. Já me veio outro por nada. Olha uma coisa. Se amanhã vocês vêm ao treino, não vêm? Está em princípio? Bom, a ver se falamos 5, 10 minutos. Ok? Olha, olha para as lâmpadas, que já acenderam as lâmpadas. A vida de um diretor. É verdade. Chegar é a hora que. Bom, até amanhã. Até amanhã. Ala.